Pera, galera, antes de começar um vídeo aqui, eu já queria falar pra você deixar o like, se inscrever no canal se não for inscrito e ativar o sino para não perder nenhum vídeo. Eu queria dizer também que esse vídeo aqui foi no Battle Blitz. Foi na época que o Battle Blitz estava ativo, então ele vídeo foi gravado faz anos. E aí eu resolvi postar esse vídeo, galera. Tem esse vídeo aqui, tá ligado? Só queria dizer que, tipo, eu jogava um pouco antes, tá ligado? Mas eu não sabia jogar tão bem como eu jogo hoje, galera. Mas até que eu sabia dar uns combinhos, assim, faz anos. Tá ligado? Então, era só isso que eu queria falar pra vocês. Deixa o like e se inscreva. Essa 1v1 tá top, mano. Pelo menos uma 1v1 eu conseguia jogar, porque eu não sabia jogar nada naquela época, tá ligado? Mais uma aí eu consegui, eu gravei pra vocês e vou postar aqui pra vocês hoje, mano. Então deixa o like, se inscreva e é nóis.